Stay with me if you wanna. Adivinha onde eu estou? Aqui na Paraíba, exatamente em João Pessoa, que é a capital aqui da Paraíba, onde tem praias lindas, maravilhosas e é considerada a cidade mais barata do Brasil. E o nosso primeiro passeio nós vamos fazer, não só o primeiro, né? Todos os passeios que a gente vai fazer aqui é em parceria com a Paraíba Travel. E agora nós vamos pegar um catamarã e ir lá nas piscinas naturais do Seixas. Bora lá que a gente vai curtir muito esse dia aqui nesse Nordeste maravilhoso que eu amo. Galerinha, terminamos de fazer o passeio dos Seixas e a volta, tanto a ida como a volta, é aqui na praia de Tambaú, que é uma das mais procuradas por turistas e também por locais aqui de João Pessoa. A gente vai passar agora uma parte do nosso dia na praia de Tambaú. Comigo. E ainda não é inscrito, inscreva-se agora nesse canal e ative o sininho para receber as notificações toda vez que eu salto aqui um vídeo no YouTube dessas viagens maravilhosas que eu faço pelo Brasil e pelo mundo. Chegou o momento, olha, veio 8, assim, era 6 da maiorzinha, né amor? Ou 8 da pequenininha? Por R$30 no Pix. Vamos lá. Ele temperou com azeite, limão, sal. Acho que é. Nossa, o que é isso aqui? Pimenta? É uma pimenta. Não é do reino, acho que é pimenta branca. Eu amo. Vocês viram que eu tô mastigando, né? Eu gosto de sugar, mas ele falou que é bom mastigar. Porque essa é a tática pra você ver se a ostra realmente tá boa. Porque quando a gente suga, se por acaso a ostra estiver mais estragada, você não vai sentir, né? Porque vai bater no estômago aí depois que você vai ver o que, qual é que é. E aí se você mastiga, você já percebe na hora. Quer uma ostrinha aí? E aproveitando que estamos na praia de Tambaú, não poderia faltar aquele momento que nós adoramos, né, meninas? De ir numa feirinha e ter a feirinha aqui de Tambaú, não só meninas, né? Que eu sei que tem os meninos que gastam pra caramba em feirinha, mas eu e minhas amigas, a gente fica doida nessas feirinhas. Então bora lá conhecer aqui a feirinha
Mata Prestes, Tambaú. Bem aqui no R1 Esporte Gourmet, nós viemos tomar aquele café delicioso da manhã, no Café da Bia. Bora lá que eu tô, ó, com aquela fome arretada. Turn everything around. I will always remember it. How you got me off the battleground. Yes! E eu estou hospedada no Guest Manaíra Apart Hotel. Galera, é muito confortável. Fica ao lado, assim, é uma quadra, né? Na verdade, do Shopping Manaíra, que é um dos shoppings mais badalados aqui de João Pessoa. A suíte que a gente tá tem micro-ondas, ar-condicionado, na área de lazer você tem piscina, sala fitness, estacionamento, recepção 24 horas e Wi-Fi. Top! Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês se hospedarem aqui no bairro de Manaíra. You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind, but I just don't know. Olá, meus amores, vamos fazer agora aqui mais um passeio. Esse é na Ilha de Areia Vermelha, que é a embarcação do catamarã que tá ali, ó, tá vendo? Vai sair aqui de Cabedelo, da praia de Campina Grande. E nós vamos agora lá embarcar e passar uma parte desse dia ali naquela areia gostosinha, com mais piscinas naturais, do jeitinho que a gente gosta. Bora lá que já estou chamando para embarcação. Desembarcando no catamarã, chegamos aqui na Ilha da Areia Vermelha e vamos passar umas 2 horinhas aqui. E a água está bem quentinha. Depois voltamos lá para a praia para curtir mais um pouquinho, porque João Pessoa é muito gostoso, né? E galerinha, se você quer viajar como eu bastante, ó, vou te confessar uma coisa. Antigamente, antes de eu aprender as técnicas, né, pra você economizar, viajar barato, eu fazia uma viagem anual e olha lá, viu, pagando boletim 10, 12 vezes naquela empresa que todo mundo conhece, que tem nos shoppings, né, aquela agência de viagens, eu sempre fazia. Nada contra, pelo contrário, uma empresa muito boa. Mas depois que eu aprendi a viajar por conta, aprendi as técnicas, eu comecei a viajar muito mais, né? Porque acaba saindo mais barato você fazendo tudo por conta, né? E aí, galera, quem tiver interesse em fazer a minha consultoria, eu já vou te falar. Eu fiz esse ano
No total, 19 viagens aéreas, sendo uma internacional, sem ser rica. É isso mesmo, sem ser rica. Eu não sou rica, não. Eu acho que eu sou rica porque eu viajo bastante. Não sou, não. Então, se você quer aprender as técnicas e viajar bastante, assim como eu, meu mozão, dá um oi aqui no meu direct ou me chama lá também pelo direct do Instagram, que eu vou deixar ele aqui pra vocês. E aprenda a viajar muito mais e muito mais barato. Galerinha, eu vim jantar em um lugar que pra mim é diferente e especial. Chama Feijão na Nata. E aqui realmente você vai comer um feijão verde na nata. Gente, o pessoal nordestino isso é comum, mas eu que sou paulista, eu nunca experimentei isso e estou super curiosa. Então bora lá, feijão na nata. Galerinha, agora eu vou provar esse feijão na nata. E o chefe já me falou que é bem quente, então pra tomar cuidado pra não queimar a boca. Vem um pãozinho. Bora lá. Deu uma combinação, assim, não vou saber explicar pra vocês. Só olha que eu vou comer mais. Que se você olhar firmemente ali pra frente, você vai ver a África. Brincadeiras à parte, mas é isso mesmo, só que a gente não consegue ver a olho nu. Eu estou aqui no farol de Cabo Branco, que fica na praia de Cabo Branco, que é exatamente o ponto mais oriental das Américas e o ponto mais próximo do Brasil com a África. E agora eu vou mostrar esse farol aqui pra vocês. Mais um passeio para piscinas naturais e dessa vez a bordo do Capitão Gancho. Sim, estamos novamente aqui na praia de Tambaú para embarcar para as piscinas naturais Picãozinho, que são só 10 minutinhos aqui da praia, diferente do que nós fizemos antes, que foi o dos Seixas, que demora em torno de 35 minutos até chegar lá. Esse é rapidinho, 10 minutos estaremos lá. Então bora lá que o dia está lindo e eu quero curtir. Galerinha, nós viemos almoçar na praia de Jacarapé, no restaurante Jacarapé, que não é só um restaurante não, aqui é um espaço de proteção ambiental, que tem mangue aqui do lado, tem as tartarugas vêm desovar aqui nessa praia e eles protegem e cuidam como o pessoal aqui dessa região de Jacarapé. Eu vou lá degustar também essas delícias e mostrar pra vocês, bora lá comigo? Thank you.
restaurante em frente ao mar, não, gente. Olha, tem também hospedagem, preço maravilhoso. Pode entrar em contato com eles, eu vou deixar o link aqui na descrição. E a gente vai mostrar agora um dos quartos para vocês. Galerinha, e aqui tem tantos macaquinhos, eles deixam você chegar pertinho deles, mas não pode tocar e nem dar comida, tá? Mas eles deixam você tirar foto deles bem pertinho, muito legal, vocês vão ver aí nas imagens. Preservado, e tem uma trilhazinha que você passa em cima do mangue, mas é em cima de umas madeiras, claro, para você não pisar no mangue, e é bem legal. Bora lá também. Pessoa, que eu vim há uns 15 anos atrás no MAP, Mercado do Artesanato Paraibano, onde eu comprei, ó, esse brinquinho de tucano que eu tenho até hoje. Então faz mais de 15 anos que eu tenho ele, que é de madeira e pintado à mão. Será que ainda vende aqui? Bora lá ver. Agora, galerinha, nós vamos fazer o passeio que o pessoal daqui falou pra mim que é o mais bonito, que é o do pôr do sol na Praia do Jacaré. Nós vamos pegar o catamarã e vamos assistir o pôr do sol dele. E olha só que lindo que já tá, mesmo daqui de fora. E aqui tem uma feirinha, viu? Você chega ali, tem estacionamento, você paga, acho que vai ser uns 10 reais, se eu não me engano. E aí tem uma feirinha, muita coisa aqui pra você comprar antes de subir na embarcação. E tá bom chegar um pouquinho mais cedo pra fazer as comprinhas. Bora lá então. Ela é calma, agitada, maluca ou doida? Agitada e maluca. Não. Você
Galera, vocês viram que o Silvano de Paula acabou de fazer uma canga. Galera, ele faz blusinha, saída de praia, o que mais que você faz aqui na hora? A gente tem vestidinho, tem camisa masculina, tem um monte de opção de peças. Você escolhe a cor e fala da pessoa, se é calma, agitada, maluca ou doida. Ela é tudo junto. O André falou que eu sou tudo isso aí. É que eu quis só verde, mas se você dá uma olhada aqui, ó, você pode fazer várias cores, né, que a pessoa isso. quiser. Isso. I turn everything around. Nós viemos jantar no Tarrafe, que fica no Pirâmide Shopping e é especializado em frutos do mar. Bora lá. Gosta de uma cultura em todas as cidades que a gente visita, então não poderia faltar vim conhecer o Centro Cultural São Francisco, que é esse aqui atrás, que fica bem no centro histórico aqui de João Pessoa. Bora lá? E a gente vai explorar o que tem aqui dentro. Vem comigo. I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. E agora nós vamos passar o dia na praia do Bessa. Reach out to me. Também pertinho de onde estamos hospedados, bem na praia de Manaíra, fica o Sabor Arrochado, que é onde nós vamos almoçar hoje. E olha, aqui tem aquele camarão no abacaxi que eu adoro. Quem nunca experimentou não sabe o que está perdendo, mas vai ver agora aqui com a gente. Galerinha, e aqui também em Manaíra, próximo onde eu estou hospedada, tem o sorvete Pé de Sorvete, que oferece, sabe aquele sorvete maravilhoso que come à vontade, não pesa, não faz mal, e a água ainda por conta da casa, e também tem opções sem açúcar. Então bora lá degustar comigo? I've been in your waters, been looking at your door. I know one thing for sure.